Oi, galerinha do Infantil 5, tudo bem? Vamos para mais uma videoaula de linguagem, tá bom? E hoje eu venho propor a todos treinar as letrinhas do nosso nome. Vamos lá? A nossa atividade do e-mail terá lá um alfabeto móvel, onde você poderá imprimir e recortar. E fazer o seguinte: vocês irão recortar, vai ter lá mais ou menos assim as letrinhas, vocês irão cortar as letrinhas que formam o nome de vocês e montar no lugar que você mais gosta, no seu quarto, na geladeira, na sua sala, e deixar coladinho para assim você memorizar todas as letrinhas do seu nome e treinar a escrita no papel. Tá bom? Posso contar com vocês? Vamos nessa? Lembrando que essa atividade é para a turma do Infantil 5 matutino e vespertino, tá bom? Terá também na atividade links, onde vocês poderão estudar mais um pouco sobre as letrinhas do nome de vocês, tá bom? Beijo e até a próxima!